Salvo, você não é meu Porra. amigo. Você não merece ser salvo, você é ruim. Até tem perdido, tá? Boa. Cara, finaliza. Eu vou continuar, vou estar na esquerda, Dinan. Aí, Dinan. Mano. Tô vendo. Tem um amarelo. Não teve um amarelo na minha visão, mano. Um amarelo não teve nenhum. 29, 29.